Bom dia, galera. Só de boa aqui, galera. Vamos assar a carne hoje. Nossa mesa, galera. Olha esse lago, galera. Aqui no Pará é chamado como Igarapé. Muito top, galera. Aqui o dono só cria umas três sucuri aqui dentro. E uns dois jacaré. A parte de refeição é, já é vivo, já. É humano. É, galera, a fome bateu. Vamos botar passar agora, galera. Esse aqui é nosso mantimento. Vermelho. Caramba, tem quatro cocos. Eu falei que vem muita gente. Refrigerante, doido. Que vem muita gente. Eu não, não falei nada pra ti, que vem a gente. Ah, embaixo é fraco. Tem milho, galera. Tem sal pra ir. Dessa vez tem sal. Olha aí, galera. Picanha, fraldinha. Daqui a alguns minutos, isso aqui vai estar dentro da barriga. Galera, esse é a moda japonesa. O japonês geralmente faz churrasco assim, galera. É milho com carne, depois joga um pimentão, é cebola. Aqui no Brasil é diferente, o pessoal quer saber de carne, linguiça, calabresa. No Japão a gente mistura legumes com carne, galera. Bora banhar, galera. Galera, essa água aqui é bem cristalina, galera.